Lihusi reunião Conselho Ministro Extraordinário aprova uma resolução governo Nien nebe mantém imposição confinamento obrigatório e município dili, Bobonaro no Covalima, Balorong, Sanuresinghatan. Além de ne, renova mos cerca sanitária e município Baucau no Viqueque, Balorong Hito. Governo mos estende tan situação calamidade e município dili, Bafulang Ruatan. Governo foti decisão ne, hafoing análise a apresentação ponto situação epidemiológica na São Nien, Husi coordenador sala situação centro integrado gestão crise. Conaba medida execução sira anterior, declaração estado de emergência nien, resista date alteração ho de estabelece na fatin indivíduo sira nebe, ho certificação vacina da Laruaona, bele circula livre e a território Timor-Leste. Ministro Presidência Conselho Ministro Fidelis Manuel Leite Magalhães Atolia Hirakne, li husi conferência ba imprensa e Ministério Finanças sai teraclaran semana ne. Conselho de Ministros, Ms. Ohin, aprova resolução governo com a cerca sanitária. E o município de Ili, município Bobonaro, no município de Covalima, e te impõe cerca sanitária ho Naruk, Loron Sanulo Resinhat, 14 dias. E o município Baucau, no município Viqueque, e te renova ricas cerca sanitária, mas bem, ho duração Loron Hitudeit. E de também a situação em Baucau, no Viqueque, começa a dar a cona. Contrário, o município Bobonaro, no Suai, nebe número aumenta tanto. Também o governo mais russo e tem a população cidadão sira e o município Bobonaro, no município Covalima, autorizou o esforço roto de racoto transmissão vírus nenian para itabot Siraninian Mores e a município Ruané, no nosso município Dili, bele normaliza ricas fila fale e a tempo badak. Alteração no IDN inclui parte IDNB, Macolia, Katak. Cidadão Siranebe retantia ona, vacina da rua, se bele desloca livremente, bamai, tanto ia Dili Laran, no ba município Sira. Mas a deslocação sira precisa marcar tudo cartão de vacina. Então, mais bem, justo na fatin, catac, quando ira desloca para fatin sira, inclui mais para município sira, ato tal na fatin máscara, não observa distanciamento sira, nebe marcar protocolo de saúde nien exige. Também sama que dene importante, também maioria husi tenia população se deu que retam vacina. Nebe, suanhira, maioria husi tenia população retam ona vacina, e tabele ia ona imunidade coletiva ida. Então, ita se bele relaxa de utan, regressira, conabá, tau máscara, no conabá, distanciamento nian. Por enquanto, se deu. Responsável Centro Integrado de Gestão Crise na apresentação e reunião com o Conselho Ministro Lorong Sanuresinghat e Kusne, Husi Lorong Sanuresinghitu, Tolorong Tonlulu Fulan Mayu, registrou na cidadão nebe infetado COVID-19 hamutu krihun rua atus hatresin. Husi número ne rihun rua hatnul resin tolu iha dili, iha bobonaru atusida tolu resingida, Covalima valnul resingida, iha baukau limanul resing lima, no iha vikeke limanul resin tolu. Desde início pandemia ne detetaona MNB infetado si coronavirus fong total hamutu krihun nen resin. Dadaun ne iha kaju ativu iha Timor-Leste hamutu krihun rua resin. Almeida dos Santos, Ferri Soares, GMN.